Essa mostradinha deu o que falar lá no Insane Sound 2025. Essa daí é a Bombarock, um trio nordestino equipado com 6 graves Taramps Thunder Bass 6.2K de 15 polegadas aplicados em caixa canhão. Tem 16 médio graves aplicados em caixas cornetadas. Tem também 32 drivers fenólicos Taramps, é claro, SFD 4300 e também 16 driver TI. Nesse sistema todo foram utilizados os módulos alta voltagem da Taramps. Foi um HV 80.000 para os graves, outro HV 80.000 para os médios graves. Foram utilizados 4 HV 3.000 para os drivers fenólicos e um HV 3.000 para os drivers titânio. E o mais interessante desse som é que o sistema alta voltagem, que normalmente é alimentado por baterias ligadas em série, quem alimenta o som são 2 geradores de 11 kVA convertidos diretamente para os amplificadores.